São duas famílias, como eu disse para vocês, amigos, tá? Eles são do interior de São Paulo. Eles resolveram mudar para Orlando juntos. Duas famílias juntos. Então eles quiseram realmente construir um cenário de detalhes, de viagem. Tentaram maquiar a coisa como se fosse a viagem perfeita de família, de amigos. Na hora que eles chegaram no guichê, alguma coisa aconteceu. Veio para o guichê onde estava o casal número 1 e falou, olha, leva lá para dentro também. Quando chamaram de novo os pais, somente os homens, e falaram, olha, nós já sabemos de tudo. A outra família, que são os seus amigos, falou o nome deles, já confessaram. Tudo bom, pessoal? Voltando agora da Flórida, fiquei lá quase uma semana numa loucura, uma correria, trabalhando todos os dias. Meu filho foi pro parque, mas eu não consegui parar um único minuto, nem dei muita notícia de que eu tive correndo na Flórida, porque todos os meus dias estavam com compromissos, das 8 da manhã às 8 da noite. Então eu não tinha condição nem de respirar direito lá. Mas acabei não conseguindo encontrar todas as pessoas que eu gostaria de pelo menos dar um abraço lá, mas na próxima vez com certeza a gente vai fazer. Eu tenho ido bastante, quero ir agora daqui uns 40 dias mais ou menos, eu devo ficar lá uma semana antes de ir para o Brasil. Fico uma semana no Brasil, volto de novo para os Estados Unidos, então vai ser super corrido, mas eu aviso antes de ir, quero ver se realmente acabo reservando um tempinho para pelo menos dar um abraço em algumas pessoas que eu quero realmente reencontrar. Mas vamos lá! Então eu vou contar essa história dessas duas famílias amigos que vieram pra cá, eles já tinham a intenção de ficar, mas eles tentaram construir tudo de uma forma muito, muito bonita, né? Eu vou falar pra vocês que eles pensaram aí em todos os detalhes, e bonita aí entre aspas, né? Porque realmente eles tentaram pensar em todos os detalhes, mas a imigração acompanha há muito tempo, eu falo isso pra vocês. Comprou a passagem 3 dias antes, a imigração já sabe que vocês vão entrar nos Estados Unidos, vão monitorando absolutamente tudo, e se tem algum pontinho ali, eles vão puxar esse fiozinho e vão tentar ver o que tem por trás do novelo inteiro ali da Holanda. Então eu vou contar essa história para vocês. Mas antes, quero fazer um comentário aqui. Muita gente me pergunta, cada vez que eu vou para a Flórida, muita gente me pergunta, né? Poxa, mas quais são as diferenças Flórida e Texas? Eu posso fazer aqui para vocês um vídeo contando até essas diferenças, as principais diferenças, que são muitas, muitas mesmo. Mas é muito difícil, né? Para quem... Eu morei muitos anos na Flórida, muitos anos mesmo. Quando você sai, você não percebe algumas coisas que acontecem lá no dia a dia e que faz, assim, uma diferença muito grande, né? Depois de 2 anos e pouco, quase 3 anos fora da Flórida, eu acho que a gente tá muito mais texanizado, vamos chamar assim, né? A cultura passa a ser diferente, a postura. Até se vocês olharem meus vídeos antigamente, meus vídeos de hoje, vocês veem que mudou muita coisa. A linha, ela é mais leve, mais direta, mais objetiva, menos pirotecnia do vídeo em si, né? Muito menos cenário e muito mais vida real, como meu filho fala, né? O Texas é muito mais vida real. E foi engraçado, porque quando me perguntaram hoje qual foi a principal diferença que eu vi entre a Flórida e o Texas, é com certeza absoluta a questão do trânsito e da educação das pessoas, né? Você vê muito hispano na Flórida, o que não acontece no Texas. Muitas pessoas pensam que por estar perto do México tem muito hispano aqui. Não tem, eles não ficam aqui, eles chegam no Texas e vazam, porque o Texas é muito rígido, é tudo muito rígido, é tudo muito... muito regrado, é tudo muito certinho. Então, e as pessoas, o texano, ele não admite essas pequenas escorregadas, né? Então, assim, isso é muito mal visto por aqui. E eu lembro que eu tava em Miami, né? Nós descemos de Orlando para Miami, eu fiquei alguns dias em Miami também trabalhando, e eu pegava o trânsito ali na Biscayne e muita gente buzinando. Mas, nossa, como tem buzina, meu Deus do céu. As pessoas podem estar lá até, estão acostumadas com isso, mas é insano. Eu tive um cara que chegou atrás de mim buzinando assim absurdamente, mas estava farol fechado, não sei, eu acho que nem ele sabia por que ele estava buzinando, ou ele queria que eu fosse mais pra frente pra ele conseguir entrar numa última fila, não sei o que passou na cabeça daquele idiota, mas ele buzinando, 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 e eu lembrei de um vídeo do Josh Pray, eu vou colocar aqui um trechinho aqui pra vocês verem. No Texas, se você faz um negócio desse, é mais ou menos isso aqui que vai acontecer, ó.
how guns got involved. I don't even know how weapons got brought into the conversation. By the time it was time for me to make my point about Florida being hot, I was looking in the face of a gun with so many holes in it, more holes than a Jamaican shirt. Imagina se um texano vai para a Flórida e é mais ou menos isso que ele sente. Mas vamos lá, vamos falar sobre o vídeo, são culturas diferentes, eu posso até falar num outro vídeo para vocês aí como é uma vida no Texas, como é uma vida na Flórida, pelo menos as diferenças que eu que morei muitos anos na Flórida, sinto de diferença de morar aqui quase 3 anos no Texas, é muito diferente, a cultura é muito diferente, o lugar é muito diferente, é tudo muito diferente. Mas vamos lá, quero contar essa história aqui para vocês, vamos ao vídeo que é o que interessa aqui, vamos lá. Primeira coisa. São duas famílias, como eu disse para vocês, amigos, tá? Eles são do interior de São Paulo, essas duas famílias. Eu conversei com uma família que veio fazer uma reunião comigo. Não há o que fazer, né? Eu pedi até o FOIA deles para ver o que vai acontecer, mas foi recente isso daqui e a gente vai... vamos tentar descobrir o que tem, mas pelo que elas me contaram, não tem muito o que fazer, não. Mas vamos lá. Primeira família, que foi aqui que entrou em contato comigo, o pai, a mãe e um filho de 12 anos, tá? Pai, mãe, filho de 12 anos. Segunda família, amigo do pai, fez faculdade junto com o pai. Então é o outro pai, a mãe e 2 filhos, um de 11 e um de 5 anos. Eles resolveram mudar para Orlando juntos. Duas famílias juntos. Eles iam alugar a mesma... Essa história é real, tá? Depois eu vou contar para vocês o que eles construíram e ele me autorizou a contar isso aqui. Mas eu vou contar a história real. Eles queriam morar juntos, alugar uma casa só para redução de custo, em Orlando, morarem lá, se estruturarem lá e depois pensarem num outro visto qualquer. Conversaram com um escritório, não advogados, conversaram com esse escritório e este escritório os orientou a vir para os Estados Unidos como turistas e dentro dos Estados Unidos pensar num outro visto, aplicar um outro visto. Eu não vou entrar na questão do mérito disso, porque eu já falei isso em vários vídeos aqui para vocês, mas vamos à história aqui. No dia 23 de março agora, passado, eles saíram de Guarulhos com direção a Orlando. Decolaram de Guarulhos e foram para Orlando. Chegaram em Orlando, eu vou falar só dessa primeira família, tá? A segunda eu não conversei com eles, mas a primeira, que foi com quem eu conversei, eu peguei muitos detalhes e pedi os detalhes porque eles me pediram para fazer vídeo, que eles estavam achando... Eles estavam se sentindo mal e eles queriam avisar as pessoas para não fazerem mais. Então eu vou trazer todos os detalhes aqui. Vamos lá, eles tinham 6 malas despachadas, 3 pessoas... 6 malas despachadas, mais 2 malas de mão. Eles estavam vindo dizendo que eles iriam ficar 23 dias. Todos eles, tanto a família 1 quanto a família 2, tinham reservas em hotéis, eu tenho até o nome do hotel, mas não tem muito a ver falar, 18 dias em Orlando e 5 dias em Miami. Mas, na verdade, eles não iam ficar os 5 dias em Miami. Eles tinham só construído, essa foi a construção do cenário que eles entenderam ser um cenário perfeito, né? 18 em Orlando, 5 em Miami. E o voo de volta, inclusive, estava saindo por Miami. Tá? Então eles quiseram realmente construir um cenário de detalhes, de viagem. Tentaram maquiar a coisa como se fosse a viagem perfeita de família, de amigos. Todos tinham comprado os 3 dias de parque, já estava pago, todos estavam com os tickets. E o casal 1, que era esse que conversou comigo, estava trazendo 8 mil dólares em dinheiro. E o segundo casal, segundo eles me disseram, estava com 10 mil dólares em dinheiro. E aí, vamos lá, eles chegaram lá no aeroporto e foram passar na cabine. Como eles estavam juntos, chegaram juntos e perguntaram: olha, a gente vai passar junto? Não. Então, são família? Não, somos amigos. Ah, então você vem para esse guichê e esse aqui vem para outro guichê. Na hora que eles chegaram no guichê, alguma coisa aconteceu, eu não sei dizer o que é, porque eu não tenho FOIA deles, mas alguma coisa aconteceu que a família número 2, que não é essa que conversou comigo, ficaram ali 1 minuto, conversaram super rápido no seu tempo, tô chutando 1 minuto, conversaram rápido, segundo eles me disseram, e já foram levados para a salinha, tá? Enquanto isso, a família número 1, que era aquela que entrou em contato comigo, ficou fazendo foto, fingerprint, perguntas, onde vocês vão, o que vocês vão fazer, isso, aquilo e tal. Veio um outro agente que estava lá dentro da salinha, que não era o agente que estava conversando com a família número 2, veio para o guichê onde estava o casal número 1 e falou: olha, leva lá para dentro também. Levou para dentro da salinha.
Aí pediram que as crianças todas ficassem sentadas numa sala, que segundo eles me disseram, uma sala tipo uma recepção, onde tinha várias poltronas e várias pessoas. Ou os pais, os homens, ficaram, foram levados para cada um para uma salinha diferente, e as mães ficaram com as crianças. Depois eles inverteram, mandaram os pais voltar e levaram as mães para fazerem perguntas, tá? E aí deixaram essa família ali esperando por quase uma hora, quando chamaram de novo os pais, somente os homens, e falaram: olha, nós já sabemos de tudo, a outra família, que são os seus amigos, falou o nome deles, já confessaram, vocês estão vindo para morar nos Estados Unidos. Falaram isso para os dois, simultaneamente. E aí, os dois falaram: olha, casa caiu, não tem o que fazer, mentira aqui é crime federal. Então, e eles alertam isso, a imigração, os agentes do DHS falam isso, mentir para mim é crime federal, você pode ser processado e preso, pensa bem no que você vai falar. E aí eles acabaram confessando que, na verdade, eles tinham uma outra casa alugada, isso e aquilo e tal. E aí a família número 2, que não eram as pessoas que conversaram comigo, a família número 2 foi chamada inteira para uma outra sala. E aí começaram a fazer perguntas sobre a escola das crianças, porque nós estamos falando no dia 23 de março. As crianças ficariam aí mais 23 dias fora da escola. E aí eles falaram: não, mas aquela desculpa que eu cansei de ouvir de brasileiro, dizendo: não, mas meu filho está em estudo remoto. Nenhuma escola mais está em estudo remoto, pelo menos que eu saiba. Se você tem alguém que sabe aí que tem estudo remoto, escreve aqui onde está tendo esse estudo remoto, porque eu não sei, nem tenho escutado falar mais. Não estou dizendo que não existe em nenhum lugar do mundo, mas pelo que eu saiba, não tem mais. E aí começaram a puxar diversos fios e fazer perguntas, e pediram para ver extrato de conta, e no extrato de conta desta pessoa que entrou em contato comigo tinha uma transferência do Banco Santander para os Estados Unidos, para uma operadora de câmbio, de $32 mil, 5 dias antes da viagem. E ele tinha dito que ele só estava trazendo $8 mil. Então, o que você vai fazer com $32 mil em 23 dias? Por que você fez essa transferência para os Estados Unidos? E aí começou a ter uma série de outros problemas, até que eles pediram para ver os telefones. E quando eles pediram para ver os telefones da família 1 e da família 2, todos estavam com chips novos. Ou seja, eles disseram: ah, não, nós acabamos de trocar os chips, porque todos trocamos de telefone. Duas famílias, dois amigos, simultaneamente trocam os chips de 7 pessoas. Que história esquisita, né? Aí eles foram mais a fundo ainda, e já tinham muitas flags aí para poder fazer, e acabaram mandando as pessoas de volta. O problema é que geralmente não tem voo, dependendo da hora que você chega, não tem voo no mesmo dia, ou os agentes podem estar trocando de turno, e eles deixam para o próximo agente, que tem que fazer todo o procedimento. Então, o que aconteceu? Eles fizeram, não tinha voo no mesmo dia, não tem como ficar ali no aeroporto, mandaram os maridos para centros de detenção. E eles ficaram lá até a hora do embarque do voo, quando foram levados de volta para o aeroporto. Então, quer dizer, foi um, além do constrangimento, do desespero das crianças, do estresse que passaram, das mulheres, poxa, estão levando os pais para um centro de detenção. Ah, mas eles estão presos, quando que eu vou ver? Não sei, a gente não sabe quando você vai ver de novo, você vai esperar o avião. Quando é o avião? Não sei. Eles vão tomar banho, eles vão ficar bem? Não sei. Então, assim, criou-se aí uma série de traumas que são desnecessários. E essa família veio conversar comigo e me perguntar o que podia ser feito, se podia reaver o visto, o que tinha que ser feito. Eu acho muito difícil, eu falei isso para eles, né, porque eles já foram pegos numa mentira, e pelo que eles me contaram, não vi o FOIA, mas pelo que eles me contaram, tem muita documentação ali, constata realmente uma fraude, um interesse, uma segunda intenção de permanecer dentro do território, mentindo com o visto que eles estavam entrando. Isso é um grande problema. E eles disseram: não, nós vamos denunciar esse outro escritório que fez essa orientação pra gente, orientando a gente a fazer isso daqui. Bom, é uma escolha deles. Eu, particularmente, sempre digo para as pessoas: primeiro, quando você vai falar com uma empresa de consultoria, você está sujeito a isso. Segundo, quando você não tem a consciência de conversar com um advogado para ele te orientar: olha, não vai por esse caminho que isso aqui vai dar problema, não faz isso aqui porque isso aqui vai dar problema, vai por esse outro, com certeza absoluta você tem aí uma coisa muito mais estruturada. E do jeito que eles me contaram aqui,
eu duvido que algum advogado de verdade faria qualquer tipo de orientação nesse sentido, porque realmente tem uma série de pontas soltas aqui que era muito melhor eles terem pedido um visto de trabalho, uma estruturação melhor antes de sair do Brasil, e depois entraria nos Estados Unidos já com o visto apropriado, já com a intenção de se mudar declarada e com o visto apropriado para que eles pudessem se mudar para os Estados Unidos, né? Não acho que há muita coisa para se fazer aqui, infelizmente vão ter que cumprir o tempo fora, mas fica como alerta para vocês. Compartilhem esse vídeo porque muita gente está fazendo isso, né? No desespero de querer sair do Brasil, seja pela questão política, seja pela questão econômica, seja por uma série de questões que a gente sabe que infelizmente o Brasil tem, sair desestruturado é um grande risco e pode, aí sim, te obrigar a ficar no Brasil por obrigação, porque você não vai ter opção para ir para outro país, porque seu visto acaba sendo cancelado. Certo? Grande abraço a todos, deixe o seu comentário aqui, o que vocês acham desse tipo de vídeo, contando histórias. Eu tenho 20 anos aí, eu tenho um monte de história para contar, dá muita coisa para falar, mas deixem aqui o que vocês acham desse tipo de vídeo, a gente vai tentar fazer aqui, trazer um pouco mais para você do que a gente vê o que acontece. Semana retrasada aconteceu um problema bem sério na fronteira do Texas com